Boa noite a todos. Cerimônia religiosa de Inácio Xavier Marim Cisternas. Michele Cristina dos Santos. Eu sinto muito honrado, pastor Gerson, de fazer essa cerimônia religiosa da minha sobrinha Michele. Meu sobrinho Inácio, o qual já adotei como sobrinho, fico maravilhado dessa cerimônia e eu tenho certeza que o Senhor já se faz presente aqui esta noite. Porque a palavra do Senhor nos exorta dizendo que a palavra fala que onde estiver dois ou mais reunido no nome do Senhor, Ele se faz presente. E eu creio na presença de Deus aqui. Desde já eu gostaria de agradecer a todos pela presença em nome dos noivos. Obrigado. Estamos aqui reunidos esta noite por um momento para pedir as bênçãos de Deus para este casal, Inácio e Michele, que vocês sejam abençoados. Amados, para iniciar a cerimônia religiosa, eu gostaria de deixar um legado, o qual está escrito, que nós temos que estar debaixo das leis dos homens e debaixo das leis de Deus. E a Michele, ela está debaixo da lei dos homens, porque ela se casou e ela entregou nas minhas mãos o seu certificado, o seu registro de casamento, o qual ela está legalizada dentro das leis dos homens. Sabemos nós que esta lei é obrigatória, porque é a constituição do país, que é o casamento civil. Inácio e Michele se casaram no dia 4 de maio de 2018, isto, no bairro La Reina. Eu estou aprendendo a falar espanhol. Santiago do Chile. Então, estou dentro de todo o procedimento, amém? E nesta noite nós vamos fazer a cerimônia religiosa, a qual nós sabemos que é a mais importante de todas, que nós temos que pedir ao Senhor que venha abençoar a vida deste casal esta noite, amém? E eu creio que nós estamos aqui reunidos em um só propósito, em uma só união, amém? Glória a Deus! Queridos, iniciando a nossa cerimônia religiosa, eu gostaria de recitar alguns versículos bíblicos o qual nós cremos, e eu creio também que o Inácio também acredita na palavra de Deus, não é isso, irmão? Amém, glória a Deus. Está escrito assim no livro de Gênesis 2,19. Então o Senhor, nosso Deus, declarou, não é bom que o homem esteja só. Farei para ela alguém que auxilie e lhe responda à altura. Está escrito também no livro de 1 Coríntios 11, 3. Quero, porém, que entenda que o cabeça de todo homem é Cristo, e o cabeça da mulher é o homem, e o cabeça de Cristo é o nosso Deus. Michele, o cabeça da casa é o homem. E vocês têm que estar submissa ao cabeça da casa. Não é escravidão, é respeito. Amém? Em Gênesis 2, 25, está escrito assim: depois de se casar, não se pode envergonhar-se um do outro. Aquela vergonha, aquela timidez que tinha no namoro, aquilo acaba. Porque agora vocês vão se tornar uma só carne. Então já não tem mais aquela vergonha de um do outro. É palavra de Deus. Em 1 Coríntios 7, a palavra do Senhor nos fala, mas por causa da imoralidade, cada um deve ter a sua própria esposa e cada mulher o seu próprio marido. E eu gostaria de recitar algo a respeito do amor dentro da palavra do Deus Altíssimo, que está escrito no livro de 1 Coríntios 13, do 4 ao 8. Grava
esta mensagem, Michele Inácio. O amor é paciente. O amor é bondoso. O amor não inveja. Não se vanglorie, não se orgulha, não se maltrata, não procure os seus interesses próprios, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. Temos que aprender a suportar uns aos outros. Porque não é fácil, a gente sabe que não é fácil a vida de casado. Não é fácil, mas nós temos que suportar um ao outro. E eu tenho o hábito de recitar três fundamentos principais do relacionamento, de um casamento. São três degraus muito fortes, que é fé em Deus, bastante diálogo e o ato sexual. Isso não pode faltar no relacionamento íntimo. Amém? Glória a Deus. Michele empolgou, gente. Glória a Deus. No livro de Gênesis 2:24, por esta razão, o homem deixará seu pai e a sua mãe e unirá-se à sua mulher e eles tornarão uma só carne. A partir de agora, vocês vão tornar uma só carne. Estamos entrando num laço matrimonial, uma aliança feita com Deus e com os homens aqui na terra. Amém? Em Mateus 19, 6, está escrito assim: assim eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, ninguém separa. Eu tinha ligado para a Michelle, nós estávamos conversando, e ela falou que estava aflita, não estava aguentando esperar este momento sublime e único. E eu falei assim: é assim mesmo, mas passa. E eu falei para ela: Michele, mas que seja um casamento único, um casamento verdadeiro. Porque a palavra do Senhor nos exorta dizendo que Deus uniu, não separa o homem. E segundo, o propósito nosso é até que a morte os separe. Vocês estão dispostos? Sim. Amém. Glória a Deus. Muito bonito, né, irmãos? E ela falou que ela está tão ansiosa que nunca mais quer passar por esse problema. Mas vai ter bodas de pratas, bodas de ouro, amém? Diamante, pérola, ô glória! Amém? No livro de Hebreus 13, 4, o casamento deve ser honrado por todos, o leito conjugal conservado puro. Michele Inácio, eu gostaria de relatar algo para vocês muito importante. É questão do local, seu aconchego. Não deixa qualquer pessoa invadir aquele lugar íntimo, lugar de intimidade. Se torna um lugar sagrado, um lugar onde vocês dois têm intimidade. É por isso que a palavra de Deus fala que o casamento deve ser honrado por todos e o leito conjugal conservado puro. Enquanto vocês dois estiverem lá, está purificado. Porque vocês vão receber a consagração do Senhor. O primeiro passo vocês dois já deram, que é o casamento no civil, que é super importante em questão de proteção judicial. Agora, a aliança de Deus é diferente. É uma consagração ao qual vocês vão receber esta noite. Amém? E eu gostaria de relatar algo muito importante aqui esta noite. Senhor nosso Deus, Pai querido, Pai amado, nesta noite eu apresento a vida do Inácio e da irmã Michele em tuas mãos, Senhor. Que o Senhor venha, Deus querido, abrir as janelas dos céus e derramar todas as sortes de bênção na vida deste casal. Porque a palavra do Senhor nos diz que quando Deus une, não separa o homem.
E eu te peço, Senhor, que o Senhor venha selar este matrimônio, ó Pai, que ele seja consagrado na presença do Deus Altíssimo, que nunca falte amor, que nunca falte compreensão, que nunca falte sinceridade, que nunca falte honestidade entre um e o outro, Senhor. Que o Senhor venha selar com o seu amor precioso, no nome de Jesus, que derrama toda sorte de bênção na vida deste casal. É o que eu te peço, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, e todos dizem amém. As alianças, por favor. Casamento é aliança. E eu gostaria de relatar algo sobre essas alianças, Michele. As alianças têm três lados. E esses três lados têm três compromissos e três símbolos, que é da aliança. O lado externo, que é o lado de fora, onde recebe todo o atrito, e aonde há uma grande visão, que todos que batem o olho e sabem que vocês são casados, isso aqui é o símbolo da aliança, o símbolo de respeito. O lado interno simboliza o contato da intimidade, está em contato com a pele, é o lado íntimo do casal, simboliza a intimidade do casal e o respeito. O lado lateral mostra a espessura e o tamanho do ouro e o tamanho do amor que você sente um pelo outro. Eu gostaria de falar dos três compromissos. Aliança com Deus é um compromisso. Aliança entre marido e mulher. Vocês estão tornando uma só carne. Esta é uma nova aliança que vocês estão fazendo um com o outro. E o compromisso de amor e fidelidade. Isso nunca pode faltar num casamento. E eu gostaria de falar sobre os três últimos símbolos. Que é o simbolismo do Pai, o Criador. Do Filho de Deus, Jesus Cristo, o Salvador. E do Espírito Santo de Deus, o Consolador. Eu. Inácio. Te recebo, Michele. Por nada. Além do que você. Amo. O que já sei de você. E confio no que ainda não sei. Com respeito por sua integridade. E fé em seu constante amor. Por mim, eu digo sim. Sim. Coloca a aliança no nome dela. Eu, Michele. Te recebo, Inácio. Por nada além do que você. Amo o que já sei de você. E confio no que ainda não sei. Com respeito por sua integridade. E fé em seu constante amor. Por isso eu digo sim. Oh, glória! Amém, meu Deus! Lindo, Michele, Inácio, eu, como ministro da palavra de Deus, os consagro, marido e mulher. Pode beijar a noiva.
Deus Pai, a graça do Filho de Deus Jesus Cristo e as duas consolações permaneçam com vocês, não só hoje, mas todos sempre, e vá em paz, que o Senhor Jesus vos acompanhe, e saudamos com a salva de pão bem alegada no nome de Jesus. Deus abençoe vocês, parabéns, o seu casamento seja feliz no nome de Jesus. Thank you.